Sim, vamos a tocar outra, outra. E vai ser lá a última? É que é verdade, vai ser lá a última. Vai ser lá a última. Bueno, gostava de agradecer a tantos amigos que tenho em La Laguna por invitarem a estar aqui com este grupo e apresentando este novo disco. Dando um grande abraço enorme de coração para Tomás e Miguel Manescal e Ivan e toda a gente da organização que nos tratado muito bem, genial organização, muitas graças. E vamos a despedir-nos com Via Bologna, um tema que está neste disco Viver aqui em venda. E antes disso, eu queria que vosotros hacessem muito, mas muito ruído. Javier Ortiz no saxofone! Tira o saxofone! Carlos Barreto, contrabaixo! Contrabaixo! Carlos Barreto, contrabaixo! Nacho Menino, bateria! Nacho Menino, bateria! Nacho Menino, bateria! Muitas graças, muito obrigado. Miguel Martins da guitarra. Prazer. Prazer imenso, prazer imenso. Obrigado. Até a próxima. Graças, Miguel. Graças, Tomás. Graças a toda a gente. Graças.